Olá, sejam bem-vindos mais uma vez no nosso canal e hoje nós iremos fazer uma questão de movimento retilíneo uniformemente variado. O gráfico fornece a velocidade de um móvel que se desloca numa linha reta, a distância percorrida de t igual a zero a t igual a 10 segundos em metros. E o módulo da aceleração média nesse intervalo de tempo, em metros por segundo ao quadrado, são respectivamente. Então vamos começar pela interpretação da questão, né? Ele está querendo saber quanto é a distância percorrida e está querendo saber quanto é a aceleração. Então, quando tiver um gráfico da velocidade em função do tempo, se calcular a área dessa figura, nós estamos calculando o deslocamento escalar ou a distância percorrida. Então, a distância delta S é numericamente a área da figura. Pode fazer de duas maneiras essa figura, um retângulo e um triângulo, calcular separadamente, ou simplesmente a área de um trapézio. Então, a área do trapézio vai ser a base maior mais a base menor sobre 2 vezes a altura, onde esse comprimento aqui é a base maior do trapézio, esse daqui é a base menor e aqui é a altura. Então, delta S, a distância percorrida, vai ser a base maior é 10, mais a base menor é 5 sobre 2 e a altura é 10. 10 mais 5 é 15, então delta S é 15 sobre 2 vezes 10. Então a distância percorrida, 15 vezes 10 é 150. 150 dividido por 2, 75. Então nós já descobrimos que a distância percorrida é de 75 metros. Agora vamos calcular a aceleração. Então, de 0 a 5 segundos, a velocidade é constante, é de 10 metros por segundo. Então, nesse trecho, de 0 a 5 segundos, não tem aceleração. De 5 a 10 segundos, a velocidade vai diminuindo. Então, é um movimento retardado. Para calcular a aceleração, nós calculamos como ΔV sobre ΔT, onde ΔV é a velocidade final menos a velocidade inicial. ΔT é o tempo final menos o tempo inicial, lembrando do trecho onde tem a aceleração. Então a aceleração vai ser a velocidade final. Então eu inicio aqui o movimento acelerado. Aqui é a velocidade inicial, V1, e aqui é a velocidade final, V2. Então a velocidade final é zero menos a velocidade inicial é 10, o tempo final é 10 segundos e o tempo inicial é zero, contando que o trecho, apesar de ter um movimento uniforme, ele iniciou o movimento aqui no T0. 0 menos 10, sinais diferentes, subtrai dá o sinal do maior, dá menos 10. 10 menos 0 é 10. 10 por 10 dá 1. Então a aceleração é de menos 1 metros por segundo ao quadrado. Então nós descobrimos já a distância percorrida, que é 75, e a aceleração, que é menos 1 metro por segundo ao quadrado.
Resposta, letra C. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu like, compartilhe com seus amigos e se inscreva no nosso canal. Até a próxima!